Foi lembrar uns 5 segundos antes de me ater aqui à minha pauta de hoje. Você disse que não sabia a origem da história de se desejar merda antes dos espetáculos teatrais. Você descobriu... Eu fiz 6 meses de teatro, Sônia Abreu, e aprendi isso na primeira aula. É muito simples. Quando, né, os espetáculos teatrais se iniciaram, o público ia assistir as peças em suas carruagens. Então, se tivesse muito cocô de cavalo no entorno do local onde a peça ia acontecer, é sinal que a peça estava lotada. É sinal de sucesso, Sônia Abrão. Essa é a explicação, bem muito simples. Bom, quanto mais sentido. Mais, quanto melhor. Mais merda, faz todo sentido. Mais o sucesso. Vou sair catando todas, vou colocar tudo lá na porta de casa. Valeu. Bruno Talo também. Vamos lá, é cultura, tá vendo? Também é cultura. Aprendi só isso no teatro, mas já ótimo. Já vamos lá, Sônia Abrão. Vamos lá, Sônia Abrão. Hoje nós teremos novidade, novamente aí um familiar de brother que vai participar no A Tarde é Sua. A gente sabe muito bem que a Laís disse de forma enfática, né, para as amiguinhas dela que ficou com o Gustavo por estratégia para se livrar do paredão. Deu muito certo, né? Vale lembrar que o Gustavo brigou no quarto grunge para que ela não fosse ao paredão. E aí mudaram de ideia, acabaram colocando o Eli lá no paredão. Ele conseguiu se livrar, né? A gente sabe muito bem disso. Sim. Mas, Sônia Abrão, no grupo da família da Laís, há quem acredite que ela fez isso só para não assumir que gostou dele. Porque na internet aí tem gente até shippando o casal. Eu sei que vocês aí da bancada têm pavor de casal de reality show. Sim, vocês verdade. Não acreditam nisso. A gente gosta de terminar os casais. Mas no grupo da família, Sônia, da Laís, tem gente que acredita, diz que o Gustavo sempre foi o tipo de homem que ela gostou. Então hoje nós vamos conversar com a Nara Caldas, que é a irmã da Laís. Ela vai falar um pouquinho aí desse romance, o suposto romance entre a Laís e o Gustavo. E aí, Sônia Abrão, ela tem um pedido especial pra você. O papo é com pra você, mim, Sônia comigo. Abrão. Pra você. Eu estou comigo. Não sei se a Sônia Abrão vai atender ao seu pedido. Não. Nós vamos botar no ar. Essa é a história que você falou ontem, quando você entrou, você falou, amanhã eu tenho uma história. Maravilhosa, não uma vou notícia extraordinária. Não é isso? É isso. Vamos lá, então, vai. Quero saber Boa agora. Boa tarde, Sônia Abrão e toda essa equipe maravilhosa. Tudo bem com vocês? Eu sou a Nara, irmã da Laís. Então, estão me perguntando se foi estratégia de jogo a Laís ter ficado, beijado o Gustavo. Não, gente, não foi estratégia. Mas ela sumiu. Nossa, quando vimos o Gustavo na casa de vidro, já mandamos mensagem um pro outro comentando: ah, acho que a Laís já se interessou pelo Gustavo, ele faz o estilo dela. E, né, vocês viram que realmente ela, como desculpa por falar muitas vezes até demais, né, acabou comentando que beijaria ele se fosse preciso. Mas não, gente, ela beijou porque ela já estava afim, ela já estava de olho, né? E essa é a Laís. Então, se ela vê que alguém está sofrendo injustiça, ela parte para cima, ela fala, às vezes fala até demais, né? Mas é o jeito dela, tá? E nós estamos aqui torcendo por ela, pedindo a Deus para dar mais paciência, mais sabedoria, para ela poder se mostrar cada vez mais a menina doce, a menina meiga, que ela sempre foi. E eu tenho um pedido muito especial para fazer para você, Sônia Abrão. Ai, meu Deus. Por favor, tira minha irmã da geladeira. Ela já está com frio, Sônia. Tira. Ela só precisa, e eu concordo, né? Segurar um pouquinho a língua. Porque por ser muito verdadeira, expressiva, às vezes fala demais, né? Mas isso aí depois nós vamos conversar com ela aqui fora. Um beijo para todos vocês e muito obrigada, viu? Por estar aqui falando, tendo a honra de estar mostrando um pouquinho da nossa Laís para vocês. Fiquem com Deus. Você também, viu? Olha, gostei da Laís. Bonitinha, né? Tem mais de você do que da Laís, de verdade. Não dá pra trocar. Não dá pra trocar. Com certeza não era uma estratégia da Laís, né? Mas era uma estratégia da família, talvez, né?